território Tupiniquim. Ao meu lado aqui, Gabriel Ferraz, filho do mestre Doca. O Doquinha é ele que vai representar Minas Gerais neste final de semana no Campeonato Brasileiro de Kickbox. E aí, Gabriel, quais modalidades você vai competir? Como é que tá aí esse outro campeonato? Meu amigo Rafael, Campeonato Brasileiro, é lá em São Paulo. E a ansiedade está a mil nas vésperas desse campeonato. Passamos o mês de abril todo treinando, nos preparando na academia do Mestre Doc, meu pai, na academia do Mestre Eli Pereira. Me preparei com o Thiago Michel, campeão do WGP Super 4, Rafael Spink, também campeão do WGP Super 4. E estamos aí nessa, vamos levar 7 atletas da equipe da FT, mais de 10 do Mestre Eli. Vou disputar no light contato até 60 kg e no ponto de faixa até 1,60 m. Gabriel, você está indo viajar para São Paulo só com apoio dos seus familiares, né? Sim, só o meu padrinho, né, me deu um apoio aí, pôde contribuir pagando minha matrícula. Eu quero dedicar esse vídeo, né, também a ele, que me ajudou muito a estar realizando esse sonho de disputar brasileiro e representar Minas Gerais. E também tem um protetor aí que está te ajudando, né, para manter esse sorriso seu e esses dentes na luta. Sim, a doutora Carolina, né, da Elite Protetor Bucal, também me ajudou, né, me deu o protetor bucal de presente. Eu queria também agradecer a ela por esse patrocínio. Gabriel, quem quiser te ajudar nos próximos eventos, porque se você for campeão do brasileiro, tem um mundial pela frente, né? É, o mundial é um lugar bem longe, né, lá na Itália. E eu tô precisando muito de um patrocínio, um bom patrocínio, né? Eu queria aproveitar também esse vídeo para pedir patrocínio, né, as empresas, os empresários aí que quiserem me patrocinar, eu tô aí, né, na pista. É isso aí, Gabriel. Então, para o pessoal que quer te patrocinar, quer te ajudar, quem quer fazer, entrar em contato com você, seu pai. Entra em contato, vai aparecer o número aqui embaixo, 8419-7089, o número do meu pai, que é meu mestre, né, meu mentor. E é isso aí. É isso aí, então, pessoal. Quando o Gabriel voltar, vamos saber se ele venceu ou não o Campeonato Brasileiro de Kickbox. Até a próxima. Boa!